Você sabia que os leões são conhecidos como os reis da selva? Nos próximos segundos, vou te contar 4 curiosidades impressionantes sobre esses magníficos felinos. Primeira, os leões vivem em grupos chamados de coalizões, liderados por um macho dominante. Segunda, um rugido de leão pode ser ouvido a até 8 quilômetros de distância. Terceira, apesar da fama de caçadores, são as leoas que fazem a maior parte das caçadas. Quarta e última, os leões dormem até 20 horas por dia para conservar energia. Interessante, né? Se gostou destas curiosidades, curta o vídeo e se inscreva para mais conteúdos como este.